Então consumir o alimento que o seu corpo não está não precisando não vai acelerar o processo de recuperação. Você não acelera, pelo contrário, você vai retardar esse processo e aí você fica cansado o restante do dia. Então, muita gente faz o que? Termina a corrida e utiliza whey protein, suplemento. Ou então chega em casa e come dois ovos só. Se você ficar sem se alimentar, seus estoques de glicose estão baixos. Você acabou de fazer um treinamento onde a predominância da via... A produção de energia foi glicose, e aí você utiliza bastante glicose naquele momento seu corpo tem que tirar de algum, de algum ponto e ele tira de gordura ele tira principalmente de proteína, que seria a sua massa muscular e faz um processo no seu corpo, no seu fígado, para transformar a proteína em glicose para recuperar aquele tecido, vai ficar mais difícil, sempre vai ficar em escassez, sempre vai estar tá faltando, e quando está faltando nunca você recupera